Tesla Model S. O carro, mesmo parecido com o carro do futuro, já por uma frente destas, não dá para ver o interior desta bagaça. Tesla Model X. Nossa, está um monstro isto! Está um monstro! Mesmo sistema, a porcaria das câmaras. Anda, para! Mas não há as portas atrás disto que abrem para a P1? Olha as bornes da Tesla. Não é ligado que aquilo está. Mas alguma coisa do flash do meu da câmera. Não ponhas aí a mão. Isso faz dói, dói, anda. Não, mas mesmo o carro do futuro isto. A minha tem câmara também no coiso do espelho dentro. Sai daí. Primeira vez vejo um Tesla de assim tão perto. A diferença de janta daquele para outro. O que é que foi? Thank you.